Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Nesse vídeo eu não vou aparecer nem na câmera, porque eu tô horrível. Bom, mas enfim, hoje eu tô aqui para fazer um vídeo pra vocês, que é como baixar efeitos sonoros. Sabe aquele barulhinho que fica assim, ó? Eu não tenho ele ainda, eu não gosto muito, mas só vou ensinar pra vocês. A primeira coisa que vocês vai fazer é vir no YouTube, pesquisar efeitos sonoros. Tá? Aí é só você vir aqui, ó. Peraí. Deixa eu aparecer aqui. Você vai nesse aqui, ó. Nesse que tem aqui, ó. É pack de efeitos sonoros para youtubers, hashtag 1. Efeito sonoro. Aí você vem aqui, ó, nessa setinha aqui. Clica na setinha. Clica em copiar link. Copiado. Sai daqui, aí você vem aqui no Google Chrome. Google Chrome. Aí, aqui, você vai pesquisar. É esse aqui, tá? Você vai pesquisar. Não, gente, você vai pesquisar aqui. .com. Clique em I. Vai carregar. Nossa, gente. Demora. Essa internet tá ruim, Aí vai aparecer essa imagem aqui. Pesquisar ou colar um link. Então, você vai clicar e colar. E já vai estar o link. Aí você vai aqui, clica aqui, em ir, tá? Aí ele veio pra cá, que é o link que vai estar é o link do efeito sonoro. Tá carregando, gente. Na hora que carregar, eu volto. Bom, gente, carregou e você escolhe o tempo. Vou botar aqui 14 por 24. Aí, se você quiser ouvir, tá? Mas só que se ouvir, vai ficar, tipo assim, muito... O vídeo vai ficar muito... Viram? Deixa eu botar mais assim. Botar do começo. Bom, gente, aí vocês veem aqui, ó. Tá, aí quando esse aqui, ó, MP3 música tiver azulzinho, deixa do jeito que tá. Aí você vem aqui, ó, recorte MP3, que é tipo um download. Aí vai carregar, fazendo o download. Que, ou seja, que tá, olha, download concluído. Música, ok. Viram? Aí é só você sair. Opa, peraí. Você sai. Vou apagar aqui. Vem na sua galeria,
Não, galeria não, gente. Você vem nas suas músicas, eu acho. Nas suas músicas. E ele vai estar aqui. Se depois você quiser baixar todo, pode. Só acho que demora um pouco, eu não sei. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal.